Onde ele foi? A gente não tá sozinho! Comecem a vasculhar! Tá bom. Certo, muito bem. Isso podia ter acabado mal. Sim, vamos dar o fora daqui antes que alguém venha conferir. Você vai onde está o dinheiro? Que frio. Fica ainda mais. Vou dar uma mijada enquanto você educa o nosso jovem recruta. O que aconteceu depois? Ele acabou com a rebelião? Uma rede controlada com a nossa ajuda. Mas quando Beleza. Acabou o dinheiro... Bom, não tinha mais pego motivo pra gente ficar lá. Eu pego da direita. Tem que fazer melhor do que isso, rapazes. É, vamos ver se dá pra continuar assim. Terminaram de preparar o lugar? O cemitério tá pronto pra visita do Riquinho. Eles não estão diminuindo, né? A chefe quer resultados. E ela quer eles pra ontem. Eles encontraram alguma coisa? Parece que acharam alguma coisa, mas não sei os detalhes.
Okay. Você viu isso? Como um ninja. Impressionante, mano. Impressionante. Droga! Alguém tem notícias do grupo lá de cima? Nada. Acha que temos visitas? Bem que eu queria. A tempestade está interferindo nos rádios. Quase não funciona. Se a gente não souber deles logo, eu vou dar uma olhada neles. Ok. Não acredito que ele escapou. Parece que ela jogou ele de uma janela do quinto andar. E ele sobreviveu? Nossa, o cara tem muita sorte. Aquele leilão estava bem vigiado. Não pela Shoreline. Não pelos nossos homens. Só estou dizendo que é melhor não subestimar esses caras. Também não é para exagerar a capacidade deles. Aqui, né? Ei, tá me ouvindo? Foi isso? Ei, tá me ouvindo? Mas que... Nunca pensaria nisso. Nada. Tá bom. Uma coisa. O que foi isso? E então? Nada, bro. Tá limpo.
Espera aí. Achei alguma coisa. Toma cuidado. Alguma coisa aí? Nada, bro. Tá limpo. Ok. Acho que tá limpo. Bom, podia ter ido melhor. É, bom, ainda estamos vivos, isso já basta. Vamos abrir esse portão.